Você sabe por que as moscas são atraídas pela luz? Bom, primeiro por segurança. Como a luz representa a altura, a mosca sabe que perto da luz ela está longe do chão, então longe dos predadores rasteiros. Segundo, por direção. A luz oferece um senso de orientação no voo, então ela ajuda a traçar uma rota com mais confiança. Aí a mosca, que estava toda perdida, passa a saber para onde ir. A luz oferece segurança e direção porque é isso que ela faz. A luz não pode se culpar por oferecer o que ela tem de melhor, porque mesmo que isso custe lidar com algumas moscas em volta dela, a luz não vai deixar de ser luz. Porém, a mosca, mesmo atraída pela luz, mesmo em segurança, enfim, a mosca também continua sendo mosca. E uma hora ou outra, ela acaba voltando pro lixo.